O Ministério da Educação divulgou o resultado da segunda chamada para o programa Universidade para Todos, o ProUni, que oferta bolsas de estudos para a formação superior nas universidades particulares. Quem se inscreveu deve ficar atento, porque ainda pode ser convocado. A Ivana perdeu o emprego e estava de mudança para outra cidade. Queria começar do zero, mas ela perdeu a bolsa de estudos pelo ProUni por problemas na documentação. Na hora que a gente via que a gente tinha sido aprovado, a gente abriu uma página lá no próprio site do resultado do ProUni e aí a gente ia anexando os documentos e enviando. O rapaz me atendeu. E aí pediu para que eu levasse lá todos os documentos que eu tinha anexado lá no site. Aí aconteceu que eu perdi minha bolsa por irresponsabilidade do rapaz que ficou responsável. Eu chorei muito, fiquei triste, gravei um vídeo, postei aí o que eu poderia fazer se eu podia entrar na justiça, recorrer. A primeira chamada para os inscritos aconteceu ainda em julho. No último dia 4 teve a segunda chamada. Mas quem não teve seu nome aprovado nas duas etapas ainda pode aguardar o resultado da lista de espera, que será divulgada a partir do dia 24 de agosto. Espera que a Ruth teve que passar. Porque eu fiquei em segundo lugar de 8 vagas na lista de espera. E sendo que na anterior só tinha 2 vagas que não foram preenchidas. Isso é interessante frisar, porque muita gente fala, ai, só tinha 2 vagas na outra, então nem vou me candidatar. Então, viu? Surgiu 8 vagas. Então não percam a esperança. Se candidate na lista de espera. Quem sabe surgir mais vagas, porque às vezes a faculdade não consegue preencher todas, aí ela vai e joga pro ProUni. O ProUni oferece bolsas de estudos parciais ou integrais, financiadas pelo governo, para possibilitar o ingresso nas universidades particulares para os alunos que não conseguiram vagas nas universidades públicas. Para disputar uma das bolsas de estudo, o candidato será avaliado conforme a nota do Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, e a avaliação da renda familiar. O nome dos selecionados serão divulgados no site do ProUni e nas instituições de ensino participantes do programa. Mas atenção! Os estudantes selecionados na segunda chamada terão somente até a próxima terça-feira para comprovar as informações enviadas. São quase 168 mil bolsas em mais de 1000 instituições espalhadas em todo o país. Pode tentar uma bolsa do ProUni estudantes que não tenham nenhum diploma de graduação e tenham cursado o ensino médio em escola da rede pública. O financiamento também pode ser dado aos estudantes que cursaram o ensino médio em escola privada, mas na condição de bolsista integral. Pessoas com deficiência ou professores que atuam na rede pública de ensino também podem ser contempladas. Lembram das nossas personagens do começo da reportagem? Pois é, depois de muito tentarem, elas conseguiram. Aí ele disse assim, olha, você já trouxe todos os documentos, já conferi com você, então agora é só você aguardar. Aí eu vim pra casa na expectativa, né? O medo também de dar problema igual a outra, né? E aí passou mais ou menos, eu não lembro exatamente quantos dias, mas passaram-se uns dias. Aí eu recebi um e-mail falando assim, parabéns, você foi, sua documentação foi aceita. A gente entra meio perdido, mas logo quando eu chegar, eu já vou me apresentar, falar que eu sou nova, que eu preciso de informação, preciso de ajuda, quem puder emprestar o caderno para me copiar, no mesmo que se for na sala, eu vou copiar algumas informações e assim vai indo.